Bom dia a todos, sejam todos bem-vindos. Hoje é quarta-feira, dia 28 de setembro de 2022. Hoje está conosco Kessinho, o Lucas Ribeiro. Ele que vai falar com a gente que assim, os 10 erros aqui assim, com os 10 principais erros em transformação digital. O que que a gente às vezes acaba cometendo de erro ou interpretando de forma errada sobre a transformação digital e assim. Lucas, primeiramente, agradecemos a sua participação aqui hoje, certo? Em compartilhar esse conteúdo conosco aí. Muita gente nova participando aqui também hoje. Também agradecemos a participação de todos. Lucas, então, se quiser, pode estar com você a bola aí. Tá ótimo, Nilmar. Bom, primeiro, muito obrigado, né, pelo convite para estar aqui com vocês. É sempre uma satisfação muito grande a gente sair desse circuito aqui, né, Curitiba, região metropolitana e para as outras áreas do Paraná, né? A CESP do Paraná tem um grande braço, né, nas outras regiões, junto com vocês do Iguaçu também, enfim, tantas outras entidades importantes, Londrina, Maringá, Cascavel, né? Então todas essas regiões, Toledo, são regiões muito importantes para que a gente torne o Paraná realmente inovador, né? Nós temos muitas soluções extraordinárias aqui e que às vezes a gente acaba nem conhecendo, né? Então essa interação entre as empresas, entre as entidades é sempre muito importante. E falando já do nosso tema aqui, dos 10 principais erros em transformação digital, que foi tema do meu último artigo ali para a Gazeta do Povo, do Gás Conecta, e é justamente o que a gente vive na prática, né? Ou seja, levamos a transformação digital para as empresas, empresas de vários portes, né? E inclusive nas grandes, isso também acontece. Então, são erros comuns, né, que a gente vê na prática aí acontecendo e que é sempre importante a gente olhar de forma preventiva, né? Como é que a gente trata isso para que a gente possa evitar na nossa empresa, nos nossos clientes, nos nossos projetos, nos nossos produtos, enfim, são muitos desdobramentos que vivem a transformação digital. Nosso dia a dia sofre transformação digital, né? Quando a gente vai no restaurante, seguramente você já não vê mais nem o cardápio lá, né? Você já usa o QR Code no mínimo, né? Quando não outra tecnologia. Então, isso já é parte da transformação digital, né? Que é justamente a gente entregar uma condição muito melhor ao usuário, ao cliente, né? Ao paciente, quando a gente fala do setor de saúde, ao governo, quando a gente fala de GovTech. Então, todos esses processos que estão sendo redesenhados e repensados, eles precisam do olhar da transformação digital. Então, aqui, os 10 principais erros que eu trago são justamente nessa linha, não é? O que é o primeiro de todos eles? É focar em redução de pessoas. Dar foco em reduzir pessoas, em reduzir recursos humanos, é bastante perigoso. O que a gente já viu em relação a isso, né? As empresas que querem fazer a transformação digital num processo de redução de custos. E a verdade é que a transformação digital, às vezes, ela nem reduz custos, ela aumenta o custo. Porque ela passa a ter uma série de atividades que antes não eram feitas, ela passa a ter percepções e tratamento de dados que não existiam, ou seja, há novos inputs no processo como um todo que eles elevam o nível, eles tornam isso buscando cada vez mais excelência e não redução simples e mera de pessoas, que estaria muito mais próximo de uma automação do que de uma transformação digital. Então, esse é um cuidado muito importante, porque as empresas que colocam essa redução na frente, elas acabam não fazendo transformação digital. Elas se perdem no caminho, muitas vezes frustram as pessoas, essas equipes destroem o processo de mudança, porque é assim que funciona, não é? A base que realmente torna a empresa real, porque são essas pessoas que se relacionam com os clientes, são essas pessoas que se relacionam com o mercado de verdade, não é? Então, quando a gente coloca uma transformação digital, ela tem que ser de ponta a ponta, não é? Ela tem que pensar em todas as etapas, em todas as pessoas e todos os stakeholders, não é? Ou seja, como é que eu falo com o cliente, com o mercado, com o funcionário, com o sócio, com o acionista, não é? Com os meus parceiros estratégicos, como é que eu me conecto com as entidades de classe, né, com as associações, tudo isso tem relevância num processo de transformação efetiva. Então, transformação, para quem estudou administração lá atrás, né, nós chamávamos de reengenharia a transformação, que hoje é chamada de transformação digital. Então, ela não nasceu ontem, a transformação digital, ela existe há muito tempo, ela só não era digital.
Né? Então, era uma transformação. Ou seja, eu pego e faço uma reengenharia dos meus processos, redesenho tudo aquilo, jogo fora tudo aquilo que era feito, da forma como era feito, e busco resultados melhores e não processos apenas novos. Né? Esse prisma, ele é fundamental para que a gente, de fato, tenha, com a inserção da tecnologia, aí sim a melhor transformação que gera resultado. Né? Porque, no final do dia, é o que todos nós queremos: ganhar ou gerar mais dinheiro, né? Make money. Então, esse é o nosso grande objetivo como empresa de capital, né, privado. Ou seja, nós não somos um órgão público, não somos uma ONG, né? Então, as empresas estão em busca da melhor lucratividade, da perpetuação de mercado. Então, isso é que a transformação digital nos apoia fortemente. O segundo item, muito relacionado à redução de pessoas, mas não nessa mesma direção, de que é acreditar que a transformação digital, com a transformação digital, mais nenhuma pessoa será necessária. Né? Então, esse processo aqui, agora eu não preciso ter mais ninguém. Né? E isso não é verdadeiro, né? Porque a transformação digital, ela pressupõe que nós teremos a melhor utilização da combinação tecnológica. Que é combinar tecnologias, ou seja, eu vou usar um pouco de cada software, um pouco de cada solução para criar um processo novo, em que neste processo novo existem pessoas para tratamento de exceção, essas pessoas para qualificação do processo, para saída ao final dele, né, para que a gente tenha novos tratamentos, muitas vezes que não existiam, como eu comentei. Então, tudo isso tem aqui um viés de combinar tecnologia, processos e pessoas, né? O clássica tríade. Essa é que realmente faz a grande diferença e muitas empresas acabam tirando pessoas desse processo, acreditando que é só substituir por tecnologia. E não é, né? Todos nós sabemos muito bem que só a tecnologia não resolve nada, né? Muito pelo contrário, às vezes ela até atrapalha, né? É mais fácil fazer no papel de pão, né, na cadernetinha, do que realmente colocar num grande software extremamente robusto e complexo, às vezes, aquela atividade. Item 3 aqui, pensar nas atividades como elas são hoje. Então, as pessoas chegam, né, para nós e dizem assim: ah, o nosso processo hoje funciona assim. Tá bom, e agora você quer transformar digitalmente, colocando tecnologia para fazer este mesmo processo ser operado agora por máquina e não mais por gente. Não faz sentido, né? Às vezes, o custo é maior, inclusive. E nós já orçamos muitos projetos assim aqui, em que era mais caro usar robô do que usar gente. Pô, então não faz sentido. Né? Para que eu vou colocar robô numa atividade? Ah, porque ela é escalável, né? Mas ela é escalável até onde? Né? Qual é o custo-benefício em relação a essa escala e essa capacidade de automação que nós temos? Então, isso aqui é muito perigoso, porque realmente a necessidade é de olhar para o resultado desejado e não para a atividade em si. Ou seja, pouco importa como você vai fazer, mas desde que aquele objetivo seja atingido. Então, mudar a rota, mudar o caminho é uma premissa da transformação digital. Não é algo, ah, puxa, eu posso mudar, ah, faz sentido. Não, você tem que romper com todos os paradigmas que existam em relação ao modus operandi atual para justamente se fazer algo totalmente novo. E isso, lógico, barra em cultura. Não é? Muitas empresas sofrem e não conseguem fazer nenhuma transformação ou fazem pseudo-transformações, porque justamente, né, colocam as pessoas e estas pessoas barram o processo, elas não conseguem interagir, duas, três querem transformar, querem mudar o mundo, querem fazer diferente, enquanto tem muitas áreas retrógradas, antigas, né, que estão lá perdidas no processo e crentes de que aquele é o melhor processo ou de que não é possível transformá-lo, porque sempre foi assim. Né? E a gente sabe o quanto essa frase é dita em todas as empresas, de todos os tamanhos, de todos os perfis. Né? Ontem mesmo eu estava numa reunião, até a Vanessa que está aqui com a gente, estava comigo, uma empresa de 150 bilhões de reais de faturamento, e a gente ouviu essa frase. Né? Não, mas isso aqui é assim, né? E sempre foi assim, e tem que continuar assim. Bom, então você não está fazendo transformação nenhuma, né? Você nem quer fazer transformação. E aí essas pessoas barram a evolução da companhia, né? Esse é um grande desafio para muitos. O item 4 é isolar em uma área ou poucas áreas, né? A transformação digital, ela precisa ser transversal. O que que isso significa? A gente não pode ter uma área de transformação digital dizendo assim, ah, isso aqui é onde a gente transforma. Não, pô, não é isso aqui que você transforma. Você transforma
tudo. Então, muitas vezes, áreas são eliminadas. Processos que pertencem a uma área deixam de pertencer, passam a ser de outra. Então, aqueles pequenos feudos que as empresas criam, mesmo nas pequenas, eles precisam ser destruídos. E isso não é fácil, porque as pessoas não querem que mexam no seu queijo. Elas querem garantir a sua proteção, elas querem garantir o seu emprego, elas querem garantir a sua estrutura atual, elas querem garantir seu conjunto de facilidades, a famosa zona de conforto. É isso que as pessoas naturalmente buscam. E o que a transformação digital faz é romper essa zona de conforto. Então, se for romper a zona de conforto, eu não posso estar com uma área, eu preciso ter todas as áreas envolvidas ou o maior número de áreas relacionadas aquela transformação que eu preciso provocar. Né? Então, esse aqui é um dos grandes erros que a gente já viveu bastante em várias empresas. Item 5 é manter processos iguais aos que são feitos atualmente. Então, deixa esse processo aqui isolado, não vamos mexer nele. Né? Deixa esse outro aqui, não, esse aqui é da outra área, do fulano, não vamos mexer, deixa lá para ele. Ou seja, vamos criando restrições e reduzindo o escopo da transformação digital. E ela vai ficando tão crua, tão pequena, perto do todo, que ela não faz nenhuma transformação de verdade. Ou seja, aquilo é só para inglês ver, porque, de fato, muito se ficou, muito está mantido do modus operandi atual. 6. Deixar de combinar diferentes soluções de tecnologia e usar apenas uma bala de prata. Esse aqui é um clássico que a gente vê com bastante frequência. Então, eu vou fazer transformação digital porque eu estou implementando RPA. Robotic Process Automation. Eu vou fazer transformação digital porque eu implementei um RP novo, um CRM novo, um EPROC, qualquer solução, e acha que aquilo é uma transformação digital. Ou seja, eu vou usar uma bala de prata aqui no processo para realmente fazer a mudança acontecer. Não funciona. A grande verdade é que a transformação digital precisa dessa combinação complexa, tão batida, mas na prática a gente vê que isso ainda é distante, né? Colocar realmente pessoas junto com tecnologia, junto com mudança de processos, de forma muito eficaz, muito intensa e até mesmo radical, eu diria. Por que o radical? Porque tem que romper barreiras que são pesadas, não é? Que muitas vezes estão ali com o próprio sócio da empresa, que estão com os próprios clientes, que estão com os próprios fornecedores, ou seja, você tem forças opostas à transformação. Essa é a realidade que muitas empresas, para não dizer todas, vivem. Erro 7, acreditar que a transformação digital se faz em curto prazo. Poxa, eu não posso transformar e reinventar uma empresa da noite para o dia. Então, não dá para ter um projeto de transformação digital de uma semana, de um mês. Muitos dos projetos de transformação digital, eles levam anos. Um, dois, três anos para acontecer. São colocados com etapas segregadas para que justamente se tenha efeito rápido, para que se possa mostrar resultados e evolução. Mas, de verdade, precisa ter uma visão de médio e longo prazo para ele, e não só de curto prazo, porque não funciona, não se transforma nada em pouco tempo, com raríssimas exceções ou com áreas focadas nessa transformação, eventualmente muito dinheiro sendo investido em troca de pessoas, em reorganização, de sistemas, de operações, até às vezes troca de clientes. Ou seja, eu tenho que demitir clientes que estão no modelo para trazer clientes para uma nova estrutura. Erro 8. Não ter apoio da alta gestão, do CEO, do dono, do sócio, do conselho, dos administradores desta empresa para provocar e para gerar mudança efetivas. Você não consegue fazer grandes mudanças que lideram a companhia, que lideram a empresa, de qualquer tamanho, de novo aqui, evidentemente que para isso é indispensável, porque eu vou deixar aqui um funcionário quando a transformação digital, ele não vai conseguir fazer nada, não vai. Uma pequena empresa, porque ele não tem como assumir riscos. E a transformação digital pressupõe uma série de escolhas que são apostas. Eu vou apostar num caminho novo, eu vou apostar num modelo de negócio novo, eu vou apostar num novo produto, eu vou apostar numa nova abordagem, eu vou apostar num novo nicho de clientes. Tudo isso traz uma série de consequências que são, às vezes, desconhecidas. Então, essas apostas precisam da alta gestão para que elas possam ganhar força e efetividade.
Item, o erro 9 aqui para nós agora, estamos chegando quase ao fim dos 10, né? Criar projetos concorrentes para apagar incêndios. Então, eu tenho projetos aqui andando, agora, puxa, é super importante a gente fazer esse novo produto, agora é super importante a gente resolver esse pequeno problema que está aqui nessa área, e aí cria-se toda uma massa de manobra, de controle, de novas aplicações para tentar dar solução para uma questão parcial e que às vezes nem é crítica, mas alguém acha que é, quando na verdade está em paralelo ocorrendo um processo maior, transversal, né, de transformação efetiva da empresa. Então, isso aqui a gente vê com muita frequência também, né? As áreas começam a competir, né? Então você tem pessoas correndo com o mesmo projeto ou projetos muito similares, mas com outro nome, né, empacotado de outra forma, e isso degrada, né, recursos da companhia, de recursos da empresa, ou seja, vai ter mais gente desfocada, vai ter mais recurso financeiro sendo colocado aleatoriamente. Então, tem perdas aqui, não só do resultado, mas também do trajeto até esses resultados que são esperados. Por fim, mas não menos importante, né, é não estabelecer um líder para a transformação digital com autonomia, ou seja, eu preciso ter alguém guiando a transformação digital. Então, se você vai levar transformação digital para os seus clientes, você precisa buscar lá dentro um líder para isso acontecer de verdade, né? E ele tem que ter autonomia, ele tem que ter poder, ele não pode estar subordinado a uma hierarquia tradicional, porque ele vai ter que bater de frente com o diretor, com o gerente, né? Com a estrutura como um todo. E se você vai fazer a transformação digital na sua empresa, né, pensando em recriar produtos, recriar modelos de negócios, recriar processos, reinventar a sua empresa, fatalmente você precisa provavelmente estar dedicado, você precisa ser esta pessoa, né, para fazer isso acontecer. Se você é um empreendedor e se a sua empresa é pequena, né, porque sem essa liderança forte, a transformação não acontece. Eu digo isso a vocês porque nós vivemos isso. Na minha empresa, na Reut, a gente fez um processo muito grande de transformação. Nós saímos de uma empresa jurídica para uma empresa de contabilidade, né? Agregamos os serviços contábeis com muitos contadores, chegamos a ter 215 pessoas na empresa e pessoas que estavam vinculadas ao processo tradicional, ou seja, elas faziam naquele modelo comum do mercado, né? Até o dia que a gente disse, agora nós vamos transformar tudo isso usando inteligência artificial, usando robotização. É lógico que a maior parte das pessoas, primeiro, não acredita. Depois, elas resistem, não é? E só por fim é que elas realmente se abraçam, não é? Ou seja, são poucas aquelas que apoiam, são poucas aquelas que se dedicam a isso, não é? E nós vivemos bastante isso. Então, tivemos que formar esses contadores em gestores, né, em pessoas com mais capacidade analítica, com mais capacidade estratégica e com menos foco operacional. Então, a gente comunicou a transformação para as pessoas. Ó, pessoal, vocês aqui que são auxiliares contábeis, vocês não existirão mais como auxiliares contábeis daqui a um ano. Então, vamos preparar vocês para vocês serem assistentes? Algumas pessoas disseram, eu quero. Outras disseram, sério, eu não quero, e foi embora. Passou-se um ano, a gente não precisava mais de auxiliar, porque transformamos aquelas etapas do processo. Ó, assistentes, agora vocês não vão mais ser necessários daqui 6 meses, hein? Vamos transformar vocês em analistas? De novo, o mesmo movimento. Analistas, ó, daqui 1, 2 anos vocês não são mais necessários, hein? Vocês estão aqui no processo de transformação, a gente está construindo inovação, o processo vai mudar, vai romper a forma como nós fazemos tudo hoje, e vocês precisam ser consultores. E essas pessoas foram, receberam, né, treinamento, capacitação de todos os tipos para se tornar consultores. E hoje são, né? Então, dessas mais de 100 pessoas que estavam na contabilidade focadas, a gente tem pelo menos 40 delas hoje conosco, né, que toparam a transformação e elas foram transformadas. Então, elas ganham mais hoje, elas têm um trabalho muito mais nobre, elas se dedicam a um nível muito mais estratégico e menos operacional, porque realmente abraçaram a transformação digital em todo esse processo. Okay? Bom, muito bem, pessoal. E aí, para dar alguns exemplos além disso a vocês, né, que a gente entende hoje como base da transformação digital? A hiperautomação. A hiperautomação é um conceito criado pelo Gartner no ano passado, um pouco mais do que isso, né, que ele diz o seguinte: é o uso de forma orquestrada de processos,
tecnologias, ferramentas e plataformas, que não são a mesma coisa, a propósito, né? Parece que tecnologia, ferramenta e plataforma é a mesma coisa, mas não é. Para rapidamente identificar, analisar e automatizar processos de TI e processos de negócios. Né? Então, é o Gartner que está dizendo isso. Então, quando a gente fala em hiperautomação, é usar alta tecnologia e é disruptar processos. O que é alta tecnologia? É usar a inteligência artificial de verdade. Tem muita gente que põe inteligência artificial no marketing, mas não põe na empresa. Né? Não serve, não transformou nada. O uso da inteligência artificial é substituir a inteligência humana. Ponto. Então, é como é que eu faço para que, ao invés de ter uma pessoa pensando, eu tenha uma máquina pensando nesse assunto, nesse tema, nesta atividade, nesta operacionalização. E a robotização é a execução desta tarefa, coisa que a inteligência artificial não faz. Então, as empresas confundem as duas as ferramentas aqui, os conceitos, na verdade, não é? Então, isso é muito importante, que a gente saiba separar e saiba como operar. E buscar inteligência artificial tem que ter sempre um mindset de acuracidade. Não adianta eu ter uma inteligência mais ou menos, não é? Uma inteligência artificial burra, ela vai entregar uma acuracidade baixa, ou seja, como se eu tivesse uma pessoa muito ruim executando ou pensando naquela situação. Não faz sentido, é péssimo, né? Você vai ter resultados ruins com isso. Então, quando se busca inteligência artificial, a primeira pergunta a ser feita é qual é a acuracidade? Ah, se a acuracidade for de 80%, 90%, pode ser bom, mas se for de 30%, 20%, não serve, né? Eu vou, na verdade, perturbar o processo, porque é onde eu acho que tem algo inteligente sendo pensado, na verdade, é algo bastante não inteligente, né? Aspas aqui. E além disso, nós temos o Big Data, né? Ou seja, eu tenho que estar orientado a dados, né? O Data Driven. Então, essa premissa de que tudo é guardado, tudo é tratado, tudo é analisado, e obviamente o cloud suporta tudo isso, ou seja, o que nos apoia tecnologicamente a operar, a dar escala, a dar segurança, a trazer situações que vão operar muito melhor, né? Isso aqui é um exemplo prático, real, de um cliente nosso, que é da compra ao pagamento, ou seja, desde o processo de comprar até o processo de pagar, como eles faziam, né? Então, todas as caixinhas vermelhas são atividades 100% humanas, ou seja, todas as vezes o humano precisa estar lá. Então, vejam que aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete áreas envolvidas, muitas diferentes pessoas no processo e um longo tempo de processamento. O que que a gente faz no to-be? Isso aqui é o as-is, né? Um assessment que é feito para levantar o processo atual da empresa, e isso aqui é quando a gente faz um to-be redesenhado com a transformação digital. Então, aqui nós temos áreas reduzidas, porque são substituídas aqui prioritariamente pela capacidade, pela combinação da tecnologia, mas o processo é novo. Todas as caixinhas azuis são automatizadas, as laranjas são humanos de exceção, ou seja, eu posso precisar do humano, porque inteligência artificial nenhuma é 100% e nenhuma será 100%. Então, a gente precisa ter o humano interagindo, sim, com várias etapas aqui, mas ele interage quando precisa, ele interage na exceção, e as exceções reduzem ao longo do tempo. Essa é a premissa básica aqui numa transformação digital que a gente precisa provocar. Além disso, você tem atividades que são 100% humanas? Claro, muitas vão continuar existindo, porque é assim que funciona. Aquele fluxo, por uma questão de compliance, de segurança do processo, né, de validação em algumas etapas, que são relevantes. Esse está transformado, né? Então, esse processo aqui passou por uma etapa, por várias etapas de transformação digital, e ele combina etapas de RPA, de robotização, ou seja, estou colocando robô para executar, combina etapas com inteligência artificial, estou colocando a máquina para pensar, não para fazer, e ao mesmo tempo traz aqui tudo isso consolidado num grande Big Data com dados bastante estruturados para analytics poderosos. E não adianta eu ter o dado, ter o analytics, mas não analisar nada. Então eu preciso ter pessoas para fazerem justamente aquela visão crítica e dizer assim: poxa, isso tem que continuar assim ou não tem que continuar assim? Isso faz sentido ou não faz sentido? Isso agrega valor ou não agrega valor? Essa é realmente a lógica daquilo que a gente precisa construir, né? E robotização nada mais é do que isso aqui, pessoal: colocar o robô para operar alguma coisa que seria feito por um humano. Então, isso não é transformação digital, isso é robotização.
São coisas completamente distintas, não é? Eu não estou combinando nada de tecnologia, eu não estou mudando fluxo de processos, eu não estou mudando o resultado para as pessoas, sejam elas funcionários ou sejam elas clientes, os meus parceiros, os meus acionistas, sócios, nada. Então, aqui não houve transformação, aqui há apenas robotização. E nós temos várias robotizações hoje operacionais que fazem parte daquele processo que eu mostrei a vocês, ou seja, eu preciso delas, né? Elas são fundamentais para que realmente eu não tenha um monte de gente sendo colocado num fluxo que, na verdade, poderia ser feito pela hiperautomação. Aqui é um pouco dos números nossos da inteligência artificial aplicada, né? Como eu disse a vocês, uma inteligência burra não serve, né? Então nós buscamos fortemente isso, levamos aí mais de 4 anos em treinos e retreinos de machine learning, muito investimento em aprendizado com a inteligência artificial para chegar nesses números, né? Então nós temos hoje, por exemplo, o nosso motor primário aqui de obtenção dos documentos, que é a classificação, quer dizer, que tipo de documento é esse? Algo muito simples. Ah, isso é uma NFC, isso é um boleto, isso é uma fatura, isso é uma fatura de telecomunicações, isso é uma fatura de energia, ou seja, eu não preciso ter uma pessoa separando documentos. Então, isso, esse processo está automatizado com 99,8% de acuracidade. Altíssimo, né? Ou seja, ele erra, na verdade, menos do que um humano erraria. Nós temos 98% de extração, 98% de acuracidade média na extração de NFSE para os 5.569 municípios brasileiros. Ou seja, os municípios emitem as suas notas fiscais de serviços, né? Ou permitem que os prestadores emitam, com diferentes formatos, de XML não estruturados no formato padrão, cada um tem o seu formato, PDFs com estruturas completamente distintas. Isso tudo faz com que a gente não consiga ter sistemas para uma leitura rápida e fácil. Então, a gente precisa de humano para fazer isso hoje na maior parte das empresas. O que nós fizemos foi colocar, treinar o machine learning, usar naquelas etapas de todo aquele processo que eu mostrei a vocês, inteligência artificial realmente para fazer essa extração e não precisar da leitura humana. Então, a gente já tem 98% de acuracidade neste tipo de documento, né? Para os outros 31 tipos de documentos, tem acuracidades diferentes, claro. Nós chegamos a uma base com 2,1 bilhões de cenários tributários, em que a inteligência artificial cruza parâmetros de entrada com variáveis de consequência. Ou seja, eu consigo combinar todos os dados a partir da base histórica, que pode ter viés, que pode ter erro, sim, né? Mas que é uma base gigantesca de aprendizado. Quando é que um humano teria conhecimento sobre 2 milhões, 2 bilhões e 100 milhões de cenários? Nunca, absolutamente impossível, mas para uma inteligência artificial é bastante possível, né? E a gente já conseguiu processar mais de 100 milhões de documentos em minutos, ou seja, toda aquela etapa daquela estrutura que eu mostrei a vocês sendo feita de maneira extremamente assertiva e rápida. Por quê? Não só o dado é importante, o seu processamento, a sua execução, mas também de forma não obsoleta, né? Então, muitas empresas acabam tendo o resultado, mas tem esse resultado de forma tardia. Ou seja, está longe demais chegar até ele, não é? Demora 10 dias, 20 dias, 60 dias. Então, isso tudo há uma perda, né? Uma perda por tomada de decisão equivocada, por estratégias erradas, uma série de questões que geram, seguramente aqui, no final do dia, perda de lucratividade, perda de competitividade, e que a gente consegue acelerar usando toda esta combinação e a transformação digital. Então, olha que interessante quando a gente olha os números de processos, né, de atividades. Antes, naquele Aziz, tinham 46 atividades. Quando a gente vai para um to-be com transformação digital, esse número de atividades ele não reduz. Muita gente acha que o processo vai ficar menor, ele vai ficar mais enxuto. Isso não é verdadeiro. Ele ficou maior nesse nosso exemplo, porque ele está mais compliance. Ele tem muitas atividades que não fazia sentido o humano fazer, mas que agora fazem sentido o robô fazer. Então, o processo está melhor, ele está mais qualificado, né? As novas atividades, então, foram 31, enquanto 15 foram eliminadas, né? Olha que interessante. Então, eu consigo eliminar várias atividades inúteis, que não precisam, elas estavam ali por puro, equívoco de processo ao longo do tempo, na cultura da empresa, mas eu tenho uma série de atividades que foram criadas, né? Que foram incrementais ao fluxo. Parcialmente com atividade humana ficam duas. 100% com a atuação humana ficaram 6, eram 41. Ou seja, a gente cai de quase 90% de atividade humana para menos de 10% de atividade humana.
Isso é sensacional, né? Ou seja, realmente você tem um nível de automação muito alto, de hiperautomação, neste caso, como nós gostamos de chamar. Isto é transformação digital, é transversal. Eu pego várias áreas, 7 áreas no nosso exemplo, transformo completamente as suas atividades e entrego um resultado muito mais rápido e muito melhor. Essa aqui é um pouco do que a gente faz, do que a gente vive em transformação digital, pessoal. Muito obrigado e abro aí para as nossas perguntas e comentários de vocês. Maravilha aí, Lucas. Bom, interessante. Assim, além de ver, digamos assim, os itens aí, tu mostrou um exemplo prático aí da aplicação de transformação digital na sua empresa, né? É uma coisa muito interessante aí. Pessoal, então, estamos abertos aí para perguntas aí. Quem quiser fazer perguntas aí sobre essa, para o Lucas aí, pode ir fazendo. Lucas, assim, digamos assim, hoje, assim, esse processo, assim, muitas pessoas, às vezes, acabam questionando, assim, digamos assim, a questão mais do emprego, né? Certo? Ah, vai tirar o emprego das pessoas. O que você diz sobre isso? Porque é o que principal dor aí do pessoal, não, acabou não, acaba, digamos assim, tendo uma certa resistência, digamos assim, das pessoas em adotar processos por causa disso, mas, assim, economicamente, isso tira emprego ou gera empregos? Ou como é que fica? Qual a sua Muito bom, opinião? Animar. Essa é uma dúvida comum, né, das empresas e até das pessoas. Eu sempre digo o seguinte: ela não tira emprego, ela muda o emprego. Então, as pessoas elas são até mais necessárias muitas vezes quando a gente insere tecnologia, porque isso abre novas possibilidades, né? Então, abre possibilidades mais estratégicas, mas o fato é que as pessoas precisam evoluir junto. Então, as pessoas também precisam ser transformadas. Não é só a empresa e o processo que passa pela transformação digital, mas as pessoas, os cargos, as profissões também passam ou devem passar, né? O que a gente vê muito fortemente? Muitas pessoas não querem ser transformadas. A pessoa diz, mas eu sou aqui um auxiliar e eu quero fazer digitação até o fim da minha vida. Pô, quantas pessoas de verdade hoje querem isso, né? São poucas, porque o volume de informação que nós temos acesso de qualidade, né, quando você vai para o Google, para o YouTube, para todas as redes sociais, é gigantesco. Então, as pessoas elas estão muito mais suscetíveis a um processo, sim, de transformação e de evolução de conhecimento. Nem todas estão dispostas a se dedicar, a estudar, né, a fazer um curso numa nova área, a expandir as suas áreas de conhecimento. Então, aqueles mindsets fixos sofrem, né, nesse caso. Mas dizer que isto é causador do desemprego, absolutamente não. Né? Nós não vimos desemprego quando deixou de ter assessorista em elevador, né? Porque por mais que você passe a apertar o elevador sozinho, né, aquela pessoa que estava lá, ela foi fazer outra coisa. E a gente vê, na verdade, uma carência de mão de obra em muitas áreas da economia. Por que que isso acontece, né? Porque as pessoas não estão sendo guiadas, elas estão sendo direcionadas. Por que que faltam tantos profissionais hoje em tecnologia? Não só desenvolvedores de software, mas faltam POs, faltam gestores de projetos, faltam uma série de pessoas no processo para qualificá-lo e para torná-lo cada vez mais próximo de se tornar realidade, né? Então, eu não acredito que transformação digital gera desemprego. Ela gera transformação do emprego, que é algo absolutamente diferente. Maravilha. Bom, pessoal, se quiser fazer perguntas, podem abrindo aí. Assim, no caso de vocês, assim, vocês automatizaram um processo, assim, fez assim, de compra ou pagamento. Você falou que é uma empresa de contabilidade. Vocês fizeram isso para um cliente ou fizeram alguma coisa no processo do escritório de vocês? Como é que... Boa, boa. Explique Na melhor. verdade, a gente fez isso como solução, como produto, né? Então, aquele exemplo ali é para um cliente, mas aquilo é o que a gente faz para todos os clientes, em processos diferentes, em condições diferentes, porque guardam suas particularidades, evidentemente. Mas o que a gente entendeu é que a contabilidade é a ponta final do processo. E esta ponta final, ela é sempre falha. Por isso que a gente sempre vê o empresário
os empreendedores, os gestores de pequena, média e grande empresa reclamarem da contabilidade. É um clássico. Por quê? Porque o problema não é a contabilidade, o problema é tudo que antecede a contabilidade. E a gente percebeu isso e entendeu que se a gente não atuasse no processo inteiro, e não só naquela pontinha final, nós nunca conseguiríamos dar solução a ela. Então, nós tivemos que passar por uma grande transformação de pessoas, processos, tecnologia, de fato, e construir muita tecnologia para que a gente fosse capaz de levar aos nossos clientes, que hoje são grandes empresas, empresas que faturam acima de 500 milhões, de reais ao ano, empresas que têm SAP, empresas que têm Proteus, Oracle, têm grandes volumes de pessoas e processos com complexidade e que passam a usar as nossas soluções nessa nova transformação digital, nessa reinvenção do processo de ponta a ponta. Beleza, então. Só os comentários aqui, assim, né? O Paulo, né? Ele podia, vocês podiam ter acesso à gravação, né? Só a gente vai ter a gravação no Iguaçu, no canal do Iguaçu Valley, né? E parabenizou legal. Você pela... Obrigado, pela Paulo. Sempre cirúrgico nos seus pontos aí. Certo? Paulo é um grande amigo nosso aqui também da CESPRO. Contribui muito para o ecossistema. Então, o seu Ademar está saindo aí, ele deixou o recado aqui. Parabéns pela reunião. Reciclagem. Boa! Sistema de reciclagem no Piauí, né? No reunião do sistema de reciclagem. Parabéns, depois falamos aí. Beleza? Bom. Maravilha. Bom, pessoal, vocês têm mais alguma perguntinha aí? Alguma dúvida? Porque o assunto é interessante, né? A gente percebe também que, às vezes, tem muitas iniciativas que estão sendo exploradas, né? Por exemplo, o pessoal estudando machine learning em várias atuações e daí o que acontece? O pessoal começa a utilizar e vê que, às vezes, gasta muito mais de processamento, né? De energia para processar, ou de cloud para processar, e vê que o negócio não compensa, né? O que dessa experiência aí, assim, não sei se vocês já passaram por essa aí, o que fizeram para otimizar, teve situação assim? Olha, Limar, eu vou te falar que a gente tem situação de tudo, né? Tudo que você imaginar, a gente já teve situação, né? Das mais diversas. E o que é o grande desafio, né? Sempre, quando a gente olha para tecnologia, né? A gente sempre tem a tecnologia, às vezes, como ela vem na frente, né? Então, assim, ela que começa o processo. Então, a empresa toma a decisão de colocar uma solução e aí, a partir desta solução, ela muda os seus processos, ela muda as suas pessoas, né? O que a gente entende aqui, que embora a gente seja desenvolvedor de tecnologia, obviamente, né, e coloque muita tecnologia no mercado para isso, é que a verdade deve-se partir de uma premissa da reinvenção do processo. Começa-se por ele para depois buscar a tecnologia. Isso é muito difícil, de verdade, é muito desafiador, porque você não consegue encaixar essas peças, né? É um Lego complexo. Então, o que a gente realmente vive, né, de desafios é convencer as empresas num processo de cultura. Então, como é que eu mudo cultura? Como é que eu convenço as pessoas a estarem dispostas a comprar uma guerra para que esta guerra realmente gere a transformação, ou seja, precursora da transformação digital. E aí elas escolhem caminhos diferentes. De verdade, o principal caminho costuma ser a dor. Ou seja, eu estou pagando muitas multas, eu estou tendo muitas autuações fiscais, eu estou tendo problemas com fornecedores, eu estou atrasando pagamentos, eu estou recebendo muitas reclamações de clientes, eu estou recebendo reclamações de fornecedores, ou seja, eu tenho um problema. E este problema é que é o estopim, é a chave para essa virada acontecer e aí sim buscar a tecnologia, buscar a mudança de pessoas e de processo. Isso é o que a gente vê bastante, de forma bastante resumida, né? Beleza, então. Aqui assim, o Marcelo Vivacqua, né? Parabéns pela apresentação. Qual a metodologia e ferramenta utilizada para mensurar os ganhos financeiros a partir da adoção da prática, das práticas de TD? Eu confesso que não sei o que é TD. Transformação digital. Então tá. Tá na cara. Boa.
E munido com esses KPIs, facilitar a persuasão dos colaboradores para incorporá-las. É uma pergunta, né? Muito bom. Respondo. Marcelo, o que que a gente tem hoje? Nós criamos a nossa metodologia e temos todo um levantamento de ganhos com a transformação digital, daquilo que nós interagimos, obviamente, não é que a área contábil, fiscal, financeira, tesouraria, auditoria, contabilidade, recebimento, então várias áreas que são afetadas pelos nossos processos de transformação digital, nós montamos um mapa de ganhos. Esses ganhos são diretos, financeiros, e tem ganhos indiretos, não é? Que são aqueles de melhoria da qualificação do processo ou da qualificação do processo em determinadas etapas. Então, a gente coloca esses KPIs para o nosso cliente e ele vai fazendo a escolha desses KPIs. Opa, o que que eu vou usar disso aqui, né, para combinar ou para atingir o meu melhor resultado? Isso a gente mostra para as pessoas também. Então, a gente precisa trazer o maior número de colaboradores para serem defensores da transformação. E, obviamente, num primeiro tempo, numa primeira rodada, eles têm muito receio de serem demitidos. Opa, como é que eu vou ajudar a criar uma estrutura que depois vai me desligar, o que vai me tornar desnecessário para o processo? Não é fácil, né? Até se você assim, Absolutamente ó, não é. que ganhos que você vai ter junto se você se transformar, né? Exatamente, Exatamente exatamente. Eu acho que tem mais uma pergunta que passou ali, viu, Nilmar? deixa eu verificar aqui. A velocidade do líder ali é a É velocidade do time. exatamente, acabei passando. Que a velocidade do líder é a velocidade do time. É a empresa que conduz e inspira o processo de transformação. Mudar a cultura na empresa e as pessoas, ao meu ver, é o maior desafio. O que você acha aí? Concordo totalmente. É sim o maior desafio, é a cultura. E é muito curioso porque a gente muitas vezes enfrenta a barreira cultural na própria área de tecnologia. Ou seja, não é a área de negócio, não é a área afetada, área fiscal, área tributária, contábil, financeira, que é a barreira cultural. A barreira cultural começa na própria jornada que está vinculada à tecnologia. Então, as pessoas da área de TI dizem: ah, isso não é possível, ah, isso sempre foi assim, ah, isso não dá para mudar, ah, isso é perigoso, hein? Ó, LGPD, puta, é um clássico usar LGPD para se defender de tudo, cacete. LGPD é uma idiotice, né? Vamos combinar. Você tem que seguir a lei e segue a regra, igual você segue várias outras regras. Ela não pode ser uma arma contrária à transformação, ela não pode ser uma barreira à evolução da empresa, ela não pode ser efetivamente ali contrária a tudo aquilo que nós queremos crescer e queremos progredir com os nossos clientes, fornecedores, parceiros, etc. Então, acho que esse é um grande ponto que precisa ser considerado, né? Nós, de tecnologia, somos muitas vezes resistentes a novas tecnologias. Isso a gente precisa romper. É verdade. Beleza, aqui tem o Paulo aqui, ó, convidando a todos para o próximo Happytech, mês que vem. Happytech em Curitiba, isso aí? É Isso aí, online? Curitiba, Curitiba. A gente Beleza. reúne todo o setor de tecnologia aqui. Um happy hour super legal, vale a pena. A gente vai reforçar o convite aí depois, Nilmar, para todos vocês virem participar conosco. No último, nós tivemos mais de 300 pessoas. Foi sensacional. Uma noite bem legal, bem agradável para fazer negócios. O Anísio Moura, que assim, um grande aprendizado. Obrigado, Lucas. Parabéns e o Assuvário pela oportunidade. Deixa eu Obrigado, ver Anísio. aqui. Marcelo do PTI aqui. Toda essa transformação digital, hoje, nesse caso, passa pela ciência de dados. Com certeza, com certeza. Os Aê. cientistas de dados são peça-chave para a transformação digital acontecer, né? Sem dados, sem estratégia, sem capacidade de verdade de se transformar algo, porque é tudo achismo, né? Ou seja, se fazer algo no feeling, não naquilo que realmente são os fatos. Aqui o Marcelo Vivaco aqui está pedindo que assim perfeito, né? Elogiou aqui. Algum link, artigo, website para conhecer melhor essa Legal, legal. metodologia? Poxa, a gente tem algumas, né? Enfim, publicações feitas. Eu até vou passar algumas aqui mais recentes para que todos tenham. Tem a própria questão dos 10 erros da transformação digital também, no artigo da Gazeta. Enfim, vou mandar aqui um pouco para vocês. Mas a metodologia em si, né, do processo de mudar e explicar isso para o cliente, a gente acabou abrindo isso também, porque não entendemos que seria algo para o mercado, mas a gente usa para os nossos clientes. Eu vou mostrar rapidamente
só para não deixar aqui no ar aqui, o Marcelo, você entender como é que funciona. Então, como é que é essa estrutura, né, que a gente mostra hoje para o nosso cliente, olha só. A gente tem uma planilha simples, né, bem objetiva, que a gente mostra os principais macroprocessos que serão automatizados, escaláveis, com qual solução e que formato, né, para o cliente. Então, o principal ganho de tempo. A gente mostra economia em pessoas, então sim, há redução de pessoas, né, nos processos. Ah, mas então quer dizer que eu vou jogar fora essas pessoas? Não, eu vou repensá-las, eu vou transformá-las, eu vou realocá-las, né? E eu tenho ganhos tributários e financeiros. Então, eu tenho horas extras que são usadas para lançamento e fechamento, caixa a partir de postergação de pagamento, operação com FIDIC, que é possibilitada pela nossa solução, multas e juros pagos a fornecedores, indedutibilidades em algumas operações, perdas de créditos tributários, autuações. Ou seja, a gente levanta tudo isso para mostrar: você está perdendo dinheiro, você está deixando de ganhar dinheiro efetivamente com aquilo que nós podemos fazer de transformação digital. Então, a gente abre isso para que o nosso cliente possa ter uma análise muito mais efetiva sobre aquilo que a gente vai entregar para ele. Tá? Na verdade, a metodologia da criação dos KPIs para mensurar os impactos positivos. É a metodologia na criação dos KPIs. Marcelo, se você quiser abrir o microfone e me explicar um pouco melhor, talvez eu possa te ajudar, mas a gente usa o Looker como ferramenta, né, como estrutura de dados, muito Power BI também. Então, a gente usa isso sempre numa criação conjunta com o cliente, dadas as suas especificidades. Então, a gente tem um ponto de partida e depois a gente vai mergulhando nisso de acordo com o cenário de cada empresa, até por elas serem grandes, né? Então, trazem complexidades diferentes. Não sei se eu te respondi, né? Acho que... Bom dia, Lucas. Bom Bom dia, dia, Nilmar. Marcelo. Eu só Bom dia, fazendo Will. uma contextualização aqui, obrigado por permitir essa participação. Eu conheço aí o pessoal do Paraná, Mariângela Luckmann, a pessoa Legal. que participa do Iguaçu Vale, sou um admirador do trabalho de vocês. O que eu estava, na verdade, perguntando era em relação. Eu trabalho no governo aqui do estado, sou subsecretário de inovação e gestão, então eu que sou gestor na área de inovação. De transformação digital, né? E inovação para dentro do governo. Sim, Então, sim. eu sofro também com essas dificuldades em relação à cultura, em relação a mostrar esses ganhos, justamente para servirem como armas de persuasão. E o que você mencionou, achei muito interessante, desse BI, desse dashboard aí, mostrando quais são os ganhos, tanto financeiros quanto de tempo, produtividade. Mas nem que você tivesse, talvez, não vou dizer um template, mas alguma coisa mais estruturada que vocês usam na sua empresa, nas Sim. consultorias, sim. Não para que a gente replique, obviamente que não, mas só para conhecer basicamente Ah, a imagina. abordagem. Maior prazer replicar também, Marcelo. Mas não é nem isso, é porque realmente a construção, no nosso caso, né, como ela é muito direcionada para áreas específicas, né, que são essas sete áreas que eu comentei, talvez a gente já tenha esses KPIs de uma forma mais, talvez, assim, como é que eu vou te dizer? Padrão, né? Ou seja, não tem muito como a gente fugir deles. Por exemplo, ganho tributário. Tá? Como é que eu falo em ganho tributário? Ou é recuperação de tributo, ou é otimização dele, né? Então, eu não preciso ter essa plataforma de criação e de estruturação como você precisa de um método de fato, né? Vou ver o que eu consigo te ajudar depois aqui nos tantos documentos e estudos que a gente tem. Passo com o maior prazer para você. Ah, ótimo. Marcelo, de Muito qual governo? obrigado e parabéns aí para vocês, tá? Imagina, obrigado. Marcelo, de qual governo você é? Do governo do estado de qual? Do Paraná? Espírito Santo. Ah, Espírito Santo. Do governo do estado do Espírito Espírito Santo, Santo. exatamente. Legal. Mas Legal, legal. assim, o que a gente percebe assim é que nem no, na área pública, né, tem muitas oportunidades, né? Nossa. Mas assim, o que acontece, né? Talvez vai ser dos mais desafiadores para também haver transformação digital, né? Sem Certo? dúvida, sem dúvida. Muito bom, mas que legal ter gente assim em governo, né, Nilmar, também. Exatamente, Pessoas claro. dedicadas a realmente fazer com que a mudança aconteça, né? Alguém fora da curva, né? Sem dúvida, sem dúvida. Muito Beleza, legal. muito bem. Obrigado pela participação aí. Deixa eu ver o que mais. Aqui tem aqui a Raquel Shoa, né? Só sobrevive no universo digital quem tem a mente ágil, disposta a desconstruir processos para reconstruir novos É caminhos. isso aí. Para isso não pode ter zona de conforto.
Espetacular. Brilhante colocação, Raquel. Resumiu muito bem. Isso aí, muito bem. Então tá. Bom, pessoal, se alguém não tiver aí mais dúvidas, a gente vai dar os encaminhamentos aí. Ainda temos horário, hein, Nilmar? Com paz. Pontualidade britânica. Então. Muito bom. Beleza. Então tá, vamos fazer o seguinte. Acho que até agora que ninguém chamou, levantou, fez uma perguntinha. Assim, primeiramente, qual a mensagem, né, que você deixa aí para o pessoal aí que quer buscar esse desafio aí? Eu acho que até, inclusive, assim, tanto empresários da área de tecnologia como empresas, digamos, de não tecnologia, né? Qual a mensagem que você tem para essas pessoas que querem se embrenhar na transformação digital? Qual que é a mensagem final que você deixa? E como contratar os seus serviços, conversar com você, trocar figurinha? Boa, tem rede social da empresa, tem... Claro. Tem como, você vende, assim, vamos dizer assim, você vende seu serviço para outras corporações, como é que se faz para... Legal. Vende teu peixe aí, tá? Boa, Nilmar, boa. Bom, primeiro com relação a como fazer, né? O que fazer para a transformação digital, seguramente é estar aberto a estudar, a buscar inovação, a entender novas tecnologias, é não se fechar em crenças limitantes. Né? Acho que esse é o principal mudança aqui que é necessária realmente para que a gente tenha sucesso em transformação digital. Com relação aos meus contatos, deixo aqui o meu LinkedIn, o meu e-mail também, né? O que a gente faz, o que a gente atende, são hoje médias e grandes empresas, né? Nesse processo de hiperautomação da contabilidade, da área fiscal, recuperar tributos de forma automatizada, operacionalizar, otimização de tributos também, então, ou seja, vou pagar menos lá para frente porque me planejei melhor, montei estruturas melhores para pagar tributos de forma correta. Então, isso a gente faz hoje. Usando a robotização, a gente já gerou quase R$1 bilhão em créditos tributários aos nossos clientes ao longo dos últimos anos. Então, é um resultado extraordinário, né? Embora a União ainda tenha R$1,5 trilhão a devolver aos contribuintes. Então, tem muito dinheiro lá ainda a ser buscado e muitas empresas não sabem fazer, ou fazem errado, ou têm medo de fazer. Então, isso é o que a gente aqui consegue ajudá-las de uma forma muito estruturada, com boas pessoas, excelentes tributaristas e também muita tecnologia sendo aplicada. Maravilha, então. Bom, eu agradeço aí a sua participação hoje, Lucas. E até a próxima semana, então. Eu que agradeço, Nilmar. Foi um prazer enorme estar com vocês. Muito obrigado, sucesso a todos e um ótimo dia. Um ótimo dia para você também aí. Para todo mundo aí. Valeu, pessoal. Até o próximo encontro.